Oi, mãe, tudo bem? Oi, Então, eu pedi para algumas pessoas fazerem um vídeo te mandando parabéns e para poder mostrar para a senhora o quanto a senhora é especial, não só para a gente, mas para várias pessoas. E eu te amo muito. Eu queria desejar parabéns, muitos anos de vida, que a senhora continue sendo essa mulher iluminada, que a senhora é guerreira, batalhadora. E que, por mais que as lutas venham, a senhora nunca ter desistido de Deus, porque é Ele que nos dá alegria a cada dia. E a gente te ama muito, muito mesmo. Espero que a senhora goste da nossa homenagem. Manda beijo, Sarinha. Te amo. O meu Deus é o Deus do impossível, Jeová Jireh. No quadro singular da vida, um dia seguiram a caminho da conquista dois seres, pessoas diferentes que buscavam a mesma coisa, o amor. Caminhamos com perseverança e, seguindo o caminho da fé, pudemos encontrar Jesus. Continuamos caminhando, agora com Deus em comunhão. E então, no dia escolhido pelo Senhor, nos encontramos. Foi como estar conhecendo a verdadeira felicidade, a oportunidade de louvar o Senhor com o mais puro amor no coração. Nesse aniversário, revelo a alegria que sinto em poder compartilhar minha vida com você. Que a luz divina nunca deixe de iluminar nossos passos e que nosso amor, abençoado pelo Senhor, possa encher nossas vidas de muita alegria. Parabéns. Mãe, obrigada por tudo. Te amo. Beijo. Beijo. Beijo, vovó. Beijo, vovó. Feliz aniversário, que Deus possa abençoar a senhora cada vez mais. Beijo. Vovó. Fala beijo. Beijo. Te amo. Te amo. Vida. Vida. Te adoro. Adoro. Tchau. Tchau. Beijo. Beijo. Eu te amo. Te amo. Feliz aniversário, mãe. É, mãe. Vai, já, mãe. Fala, filho. Feliz aniversário, vó. É, avô. É, vai, vó. Manda beijo. Beijo, mãe. Fala, nós te amamos. Beijo, nós te amamos. Oi, gatinha. Passando aqui na sua telinha pra te desejar feliz aniversário. Que Deus te abençoe imensamente. Beijo. Te amo. Tia. Feliz aniversário. Muitos anos de vida. E aquele beijo. Até depois. Tchau. Oi, tia. Eu tô aqui pra desejar pra senhora um parabéns, um feliz aniversário. Que Deus abençoe a senhora cada dia mais. Quero que a senhora saiba que a senhora é muito especial pra mim, pro Breu. O Breu te ama muito. Eu também. Que esse ano venha se repetir que essa data venha se repetir por vários anos. Que a senhora continue sendo essa pessoa tão meiga, tão esforçada e batalhadora como a senhora é. E é só isso. Parabéns, Deus te abençoe, te amo.